É muito difícil, para qualquer um, descrever o que seria o espaço, e tratá-lo como sendo uma dimensão física em separado. Se o espaço ocupasse o eixo X, da abscissa de um gráfico bidimensional, o tempo, que formaria outra parte do contínuo espaço-temporal, ocuparia o eixo das ordenadas, identificado como Y. Apesar de surgir como uma linha unidimensional no eixo X, o espaço teria largura e comprimento. A profundidade, como se nota, estaria sendo ditada pelo tempo, então fixado no eixo das ordenadas. Quando se trata do espaço real, aquele que nos separa das estrelas distantes, a nossa mente cria analogias para o seu comportamento. É assim que funciona a nossa memória. As coisas materiais precisam ter uma representação simbólica, que normalmente se expressa nas imagens que armazenamos no nosso cérebro. É como se esse cérebro criasse uma imagem espelhada de tudo que está do seu lado de fora. Somente depois disso, poderíamos interagir com o universo, o que envolveria atraso na tradução das informações. Essas imagens formariam o acervo da nossa memória. Quando andamos distraídos, transitamos por entre as imagens dos objetos, como se os estivéssemos percebendo em tempo real. Para os astrônomos, o espaço teria o mesmo comportamento de uma tira elástica. Essa analogia, apesar de incompleta, serve aos interesses de quem se propõe a descrever um universo que estaria em expansão contínua. A tira elástica do espaço, neste caso, estaria sempre se esticando e jamais se contraindo. Graças ao Doppler e o seu desvio para o vermelho, acredita-se que o espaço estaria se esticando de forma contínua, afastando as galáxias entre si e conduzindo-nos gradualmente para um futuro sombrio. Essa analogia da tira de borracha, semelhante àquela que se utiliza para amarrar dinheiro, prevê apenas duas condições para o espaço. Ou ele estaria em repouso, situação equivalente à de um elástico não esticado, ou estaria sendo esticado eternamente, como no caso do espaço em expansão. Nessa analogia da tira elástica, não se poderia contar com uma terceira situação em que o espaço pudesse estar se contraindo. Um elástico pode relaxar depois de esticado, mas não se contrair, como acontece com uma mola. Esse problema, aparentemente inócuo, mostra que a nossa avaliação do espaço é incompleta. O modelo mais adequado seria imaginar o espaço como sendo uma mola, presa a uma extremidade fixa. Na extremidade livre da mola, prende-se um bloco. Vamos dizer que esse bloco seria, por exemplo, uma galáxia. Na extremidade fixa, estaria o observador na Terra. Como o conjunto é uma representação simbólica do comportamento harmônico da luz, entende-se o papel do observador, que irá traduzir as informações que ela transporta. As estrelas somente serão avistadas quando a sua luz já tivermos alcançado. Se o universo estivesse se expandindo continuamente, o bloco, assim como a galáxia que ele representa, se afastaria constantemente da extremidade fixa e também da sua posição de repouso. A mola do espaço seria esticada, e a força resultante exerceria um trabalho negativo sobre a galáxia, apontando na direção contrária do seu esticamento. Isto é, enquanto a massa total da galáxia esticasse o espaço, ou o espaço se esticasse sem depender da influência direta da sua massa, a força apontaria para a Terra, que estaria ocupando a extremidade fixa. A analogia do conjunto massa-mola é muito superior à do elástico, pois ela prevê que o espaço também poderia se contrair. Isto é, a galáxia bloco também poderia se aproximar da Terra, colocada na extremidade fixa. Note-se que estaríamos, neste caso, extrapolando o comportamento da luz para o espaço, como se eles formassem uma coisa só. De fato, não existe outra forma de se avaliar o espaço, que não seja utilizando a radiação cósmica. Vamos nos ater ao caso do sistema solar.
ao contrário do que aconteceria na fase expansionária da mola do espaço, que nos ligaria ao Sol. Na sua fase de contração, o trabalho exercido seria positivo, com a força resultante apontando para a posição de repouso do bloco. Ou seja, deixaria de apontar para a Terra, e passaria a apontar para a posição do Sol. Essa fase corresponderia da atuação solitária da gravidade, sendo acompanhada de aceleração do movimento, com queda contínua da energia potencial elástica. Durante a expansão da mola, teríamos como resultado a desaceleração do movimento do bloco. Um puxão gravitacional surgiria, como resposta secundária, a esse esticamento do espaço. A natureza secundária da gravidade estaria ligada, portanto, ao comportamento do contínuo espaço-temporal, que prevê que se o espaço se expandisse continuamente, haveria contração complementar do tempo. Essa contração resultaria na retenção transitória da luz do Sol e das informações que ela transporta, pois, sem tempo, não se pode medir movimento. A colocação está de acordo com o conceito de cone de luz futuro, pois esse cone parece reter a luz da nossa estrela, por 8 minutos. A natureza negativa do esticamento do espaço, capaz de reter as informações, nos permite supor que a curvatura do espaço estaria assumindo, também, uma natureza negativa. Para solucionar o problema dessa retenção das informações, seria necessário que houvesse uma inversão no sentido da seta do tempo. O espaço precisaria deixar de se esticar, iniciar o seu relaxamento centrípeto, para que o tempo pudesse se dilatar na direção do nosso horizonte de eventos, permitindo a sua aferição. A inversão da seta do tempo deveria ser acompanhada de aceleração e de aproximação do planeta, pois a força passaria a apontar para o Sol e para a posição de repouso do espaço. O problema com o comportamento do espaço é que ele parece ser uma entidade fantasma, que não teria o poder para nos comunicar nada, pelo menos de forma direta. Isso se torna evidente na hipótese citada por Stephen Hawking, no seu livro Uma Breve História do Tempo, sobre a morte do Sol. Se o espaço tivesse o poder para nos comunicar o evento diretamente, não seria preciso esperar por 8 minutos. Esse tempo imaginário, previsto para o deslocamento da luz dentro do cone de luz futuro da nossa estrela, caracterizaria uma ruptura no contínuo do espaço-tempo, que não é reconhecida oficialmente pela ciência. Fica a impressão de que o espaço estaria se curvando negativamente no nosso futuro, devido à retenção transitória das informações. Como o futuro ainda não aconteceu, essa virtual dissociação entre a luz e o espaço não existe para nossa memória, porque não pode ser medida diretamente. Isso é compreensível, pois, estando fora do cone de luz futuro do Sol, até a manifestação da sua morte hipotética, a Terra estaria se deslocando na direção do ponto futuro, indo de encontro ao seu destino trágico. Foi nesse momento que me dei conta de que não estaríamos à mercê do espaço para acessar as informações, e sim do seu mensageiro. Esse mensageiro, tão acalentado pela ciência, seria a luz e a radiação cósmica, como um todo. Então, quando se compara o comportamento do espaço com o de uma mola, estamos, na verdade, fundindo o comportamento do espaço com o da própria luz. Essa seria uma fonte de inúmeros problemas interpretativos. Um indício da fusão entre o comportamento da luz e o do espaço é o achado de que a analogia do conjunto massa-mola descreve o movimento harmônico simples, executado apenas pela luz, e não pelo espaço. Então, vamos citar alguns exemplos de dados que se obtêm com o auxílio da luz. 1. A medida da curvatura do espaço. O espaço se curva, porque a luz se curva, e não o contrário. Quem nos permite supor indiretamente a existência de um buraco negro é a luz, que seria desviada pela sua massa e pelos efeitos da sua gravidade.
Parece evidente que não seria o espaço que permitiria que você visse as estrelas com a aparência que tinham no passado. Isso se deveria à luz, que teria partido anteriormente das suas posições. O brilho das estrelas, que você vê com atraso na abóbada celeste à noite, fazem parte de uma ilusão, relacionada com a sua memória. São imagens deslocadas no tempo. Esse seria um problema da nossa percepção, e não do universo. As estrelas e os planetas continuam por aí, tocando as suas existências, sem dar a mínima importância para o que pensamos a seu respeito. A ilusão, que nos permite olhar apenas para o nosso passado e não para o futuro, estaria relacionada com a incerteza da posição ou da velocidade das fontes de luz. Seja o nível dos átomos ou da escala astronômica, dependemos do mesmo tipo de rastreamento remoto da luz. Isto é, para serem avistadas, as partículas precisam antes ser iluminadas,